Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês, porque cá vamos indo bem, graças a Deus. Eu estou fazendo sumos de abóbora. Estamos na época das abóboras, o outono já está cá, então eu resolvi fazer sumos de abóbora. Também fiz brandis, mas eu não fiz o vídeo, porque já tenho aqui no canal. Minha sobrinha hoje, é a neta de minha irmã, faz 18 anos, não é hoje, ela faz amanhã, mas hoje à noite a gente vai celebrar. Ok? Vou mostrar como é que eu fiz esses sons. Beijinhos para todos. Ok? Bye bye. A abóbora que eu vou usar é esta. A abóbora cabaça. Ok? Eu vou precisar de um copo depois de cozida e escorrida. E para fazer esta receita, tenho aqui 2 copos de farinha de trigo sem fermento, tem 6 ovos, 1 copo de leite, 1 copo de água. Cada copo são 250 ml. Metade de uma colher de chá de sal, 125 gramas de manteiga, limão que vou usar a raspa. Aqui eu tenho a abóbora, metade de uma abobrinha que eu vou cozer. E vou-me depois escorrer e pôr em puré. Tenho ali outra metade. Para polvilhar, tenho aqui açúcar e canela. Tenho aqui uma colher de sopa de canela. A canela pode ser a gosto. Gostem de sabor de canela, podem pôr mais. Se não gostem, podem pôr menos. E se não, quem não quiser usar canela, polvilhe só com açúcar. Eu estive fazendo brownies. Tenho aqui no canal a receita. Ok, para fazer a massa, eu vou juntar aqui uma panela, 1 copo de água, 1 copo de leite, 125 gramas de manteiga, 1/2 colher de chá de sal. Agora é só deixar levantar a fervura para juntar a farinha. Ok, já está fervendo. Vou juntar a farinha de uma só vez. E vai-se mexer até despegar do fundo da panela. Eu tenho aqui no meu canal várias receitas de sumos. Eu tenho de sumos de limão, eu tenho sumos de laranja, eu tenho sumos de Natal carregado com calda de limão. E tenho sumos de bacalhau. É uma especialidade. Quer dizer, se quiserem ver, é só procurar sumos de laranja, ou de bacalhau, ou de limão, de sabores Açores e nos Santos. Vai aparecer. Agora é só mexer bem aqui. Mais ou menos 1 minuto. Para a massa cozer. Está fugindo. Pronto. Agora vou deixar arrefecer essa massa. Mais ou menos uns 15, 20 minutos. Eu tenho às vezes 30 minutos. Não tem problema. E vou pôr na batedeira. Pronto, já mexi aqui durante 1 minuto. Está pronto para ir para a batedeira para arrefecer, como eu já disse. 15 a 20 minutos ou 30 minutos, não interessa. Ainda com a massa bem quente, eu vou juntar 1 copo de abóbora.
Essa massa não leva açúcar, porque esta abóbora é bem docinha. Dá para temperar. Aqui a massa. Vou descer aqui um pouco. Mistura-se bem. Pronto, agora vou deixar arrefecer um pouco para juntar os ovos. 15 minutos depois, eu vou juntar aqui a raspa de limão. E agora eu vou juntando aqui os ovos. Tenho aqui 6. Pode ser que leve, pode ser que não leve. Por causa que a gente é abóbora. Vou juntar aqui o primeiro ovo. Vou voltar aqui. Com esses são 5 ovos. Eu vou descer e vou ver a consistência. Vamos ver a consistência dela. Ok. É isto. Levei 5 ovos.
Ok. Os seus portugueses favoritos estão apenas a alguns minutos de distância. O restaurante Ibar Açoriano serve um autêntico sabor de Portugal, mesmo no seu quintal. Entre e experimente um dos nossos favoritos do Velho Mundo ou expanda os seus horizontes com algo novo. Seja qual for o seu gosto, o restaurante Ibar Açoriano tem algo para toda a família. Restaurante Ibar Açoriano. Pode saborear as ilhas daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. Agora aqui estou aquecendo o molho. Ok. O nosso está. Não está cantando ainda. Eu vou usar o scoop do ice cream. Eu pude usar também a colher. Que eu faço sempre com a colher. Mas como eu faço os meus cookies, chocolate chip cookies, eu uso este scoop. Lembrei-me, vai ser bom para fazer estes sons. Eu vou experimentar. Mas primeiro tem-se que melhor aqui no olho. Cá para a massa sair bem. Como a gente faz as rojas de Egito. Todas as vezes molha-se. Deixa-me ver se eu faço mais um sem melhor. Aqui estamos a sair. Não se deve encher muito aqui a frigideira, porque sabem que os sumos sempre viram por si. E estes têm que ter espaço para rolarem aqui no olho. Convém fritar em lume médio, que se for muito, muito alto, eles vão rosar depressa por fora e por dentro ficam crus. Eles viram por si. Já se sabe, tem sempre alguns que a gente ajuda para virar. Ok. Os primeiros estão prontos. Estes de aqui, lá vem, lá vem. Pus em papel absorvente, papel de cozinha.
Pronto, agora é só continuar a fixar até acabar a massa. No fim, quando estiver pronto, eu mostro. Vocês que vêm por dentro, como eles ficam, estão cozidinhos, todos bem cozidos, muito, muito leves. Tem só a textura da abóbora, muito, muito bom. A massa de sonho tem que ser sempre feita na panela. Muito bom. Pronto, aqui tenho o resto. Ok. Ok. Agora eu vou passar aqui no açúcar e canela. São muito, muito leves. É uma receita muito rápida. Ok, vou continuar depois em mostro. Aqui está os meus sonhos da abóbora. Estão muito, muito bons, muito levinhos, muito sabrosos. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos que muito querem. Ok, beijinhos. Uma fofura.